Deitado lá, ó. Salve, rapaziada, beleza? Aqui quem vos fala é o Chau. E sejam muito bem-vindos a mais esse vídeo maroto aqui no canal. Eu tô gravando a voz em segundo plano, né? Porque lá na hora eu não lembrei de fazer a chamada de vídeo. Mas bora lá. A partida que a gente tá iniciando no Capture a Bandeira, certo? Meu time vai atacar para tentar capturar e o time inimigo vai tentar defender. A nossa estratégia ficou o seguinte: a gente dividiu inicialmente em dois pelotões, certo? O primeiro para chamar a atenção com dois integrantes, para ir pela direita no flanco do mapa. E o restante da equipe ir pelo flanco esquerdo do mapa. Ju, bota a mapa. A gente vai acompanhar até uma cerca que tem aqui no mapa e vamos pegar descendo para ver se a gente pega uma vala que tem mais lá na frente. Daí com isso lá mais para baixo a gente vai dividir o pelotão mais uma vez em duas equipes, certo? Em dois pelotões. E antes de tudo aqui eu queria desejar a todos um feliz ano novo e obrigado por estar acompanhando o canal até aqui, galera. Olha o chorinho do lado da moita ali, ó. Bora descer? Tem um pessoal que não tá recebendo mais as notificações porque o YouTube jogou o canal no limbo. Que a gente, nós ficamos, né, aí 2 meses sem postar nada. E acabou desativando a notificação automaticamente da galera que acompanhava. Caso você chegou até aqui ou conseguiu ver o vídeo, você confira se a sua notificação tá ativa, se você ainda tá inscrito no canal, certo? Se não tiver, é só reativar o sininho e voltar a acompanhar. Queria pedir o like já de começo do vídeo para dar aquela força marota, certo? Que ajuda demais o vídeo. E bora para a partida. Separar. Ó, aquela vala de lá, ela chega, bora supor, antes de uns 100 metros da cerca e dobra em direto. Como é que é? Aquela vala lá de trás. Antes de uns 100 metros da cerca, ela dobra e vai embora direto. Aquela vala. Dá pra gente seguir a cerca direto. Pegar a vala e vir devagarzinho pra pegar eles por trás. Ou pelo menos um só. Aqui não passa não. Não passa não. Vai ter que dar uma volta. Vai dar uma volta logo, cara. Tá. Não, tem que ir mais. Tem que ir mais. Então dá. Thank you.
Caralho. Tá maior que antes, porra. Nessa parte aqui, a gente encontrou a vala que era o meu objetivo, certo? Que era pra gente acompanhar a cerca até chegar na vala pra gente poder flanquear eles. Só que eu acabei afastando um pouco do meu pelotão. Eles foram mais lá pro fundo onde não tinha como descer, e eu vim mais pra frente e eu achei o local de descer. Eu até pensei em chamar eles, mas como eu tava sem rádio, voltar eu ia demorar. Se eu gritar, a gente tava a mais ou menos uns 500 metros do time inimigo e da bandeira. Eles poderiam escutar e estragar o efeito surpresa, né? E ainda eu tava louco pra descer ali, velho, pra ver se eu achava alguém ali embaixo. Aí eu meio que abandonei de chamar eles e meti a cara e desci. Pegada. Vou subir. Tava sem um pano, porra. Já abriu o cu ainda, porra. Mas eu gritei, porra. Tá doido? Como que eu A partir desse momento que o meu pelotão atira nele novamente, depois de eu ter matado ele, acaba destruindo o elemento surpresa. Porque nesse segundo gritar dele, que foi mais alto, o time dele escutou. Acho que deu pra escutar esse grito dele lá da nossa base. Mas logo após ter pego aqui o dele, eu aguardei um pouco na vala pra ver se aparecia alguém pra depois a gente subir todo mundo junto. E é do... Vai, dá outro fundo, Vera. Eu não. Esse fundo é só pro meu, eu vou mentir. Eu só vi o Pangão, moço, andando só de boa. Não, sabe o que aconteceu, pô? Tava uma trocação aqui, eu falei, vou pegar tudo pela frente, eu vou enviar correndo e pegar o cara pela frente. Porra, não. Não, não, não. Não, não foi alto não. Eu vou. Ei, armadilha. Fique esperto que com o grito dele estar a gente, sabe que a gente tá aqui. Hã? Aqui, ó. Ou eles vão atravessar pra cá pra esperar a gente, ou vão ficar dentro da vala. O que, moço? Vai lá, porra. Pede a garota depois da vala, não é antes não. Não, é antes não, depois. Vai ter um cara lá pra cima.
tranquilo. Fica de olho na frente que eu fico de olho aqui, ó. Na frente, fica na frente. Nesse instante que a gente tentou flanquear eles indo por baixo da vala, acabaram batendo três do pelotão que eu estava compondo. Dois que estavam juntos adiantados ao lado da vala acompanhando basicamente, e outro que tinha adiantado um pouco mais da onde é que eu estava. Aí o que que eu fiz, né? Eu fiquei de olho nos dois pontos para ver se eu achava quem matou eles. Eu achei o que matou dois, matei ele, o meu parceiro eu deixei ele e fui salvar os dois que tinham morrido pro cara que eu matei. Morto! Só que, como vocês podem ver, eu acabei morrendo, porque o local onde os todo dois mundo foram mortos tinha mais um cara camperando deitado no meio do mato, então não tinha o que se fazer. Fora que tinha achado outros dois mortos nossos, né? Que foi aquele primeiro pelotão que a gente dividiu lá direto da base. Porque tem dois e eles estavam mortos perto do... perto da bandeira. Galera, olha, o vídeo já tá mais longo do que eu esperava. Ainda tem uma outra partida onde inverte tudo. E tem um X1 que a gente fez no mesmo dia ainda. Beleza? Eu vou estar particionando esses vídeos e fazendo mais outros dois vídeos de cada um. Porque senão o vídeo já tá demorado demais, vai demorar mais ainda. Entendeu? E vai ficar cansativo de assistir. Então vou estar encerrando esse por aqui. Certo? Quem acompanhou até aqui, muito obrigado. Não te esquece de deixar o joinha. Valeu. Se você não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho. Compartilha com seu tio, sua tia, sua irmã, sua mãe, sua prima, sua professora, seus amigos da sala. Compartilha com todo mundo. Valeu para dar aquela força marota pro canal. Tudo de melhor sempre. Um forte abraço. Valeu, falou. Fui.